Povo sul-africano, expresso minhas condolências pela perda inestimável de Nelson Mandela. Family members of Nelson Mandela, President Jacob Zuma, and the people of South Africa, to whom I would like to convey my condolences for the invaluable loss of Nelson Mandela. Senhoras e senhores, chefes de Estado e de governo. Ladies and gentlemen, heads of state and of government. Amigos e amigas. Dear friends. Trago aqui o sentimento de profundo pesar do governo e do povo brasileiros e tenho certeza de toda a América do Sul pela morte desse grande líder, Nelson Mandela. I bring you here today the feelings of deep sorrow of the Brazilian government and the people of Brazil, and I am sure of all South America for the passing away of this great leader, Nelson Mandela. Personalidade maior do século XX, Nelson Mandela conduziu com paixão e inteligência um dos mais importantes processos de emancipação do ser humano da história contemporânea, o fim do apartheid na África do Sul. The most outstanding personality of the 20th century, Nelson Mandela led with passion and intelligence one of the most important processes of human emancipation in modern history, the end of apartheid in South Africa. O combate de Mandela e o do povo sul-africano transformou-se em um paradigma não só para este continente, mas para todos os povos que lutam pela justiça, pela liberdade e pela igualdade. Mandela's fight and that of the South African people as a whole became a paradigm, a model not only for this continent, but also for all those who fight for justice, freedom and equality. O apartheid que Mandela e o povo sul-africano derrotaram foi a forma mais elaborada e cruel da desigualdade social e política que se tem notícia nos tempos modernos. Apartheid, defeated by Mandela and the South African people, was the most elaborate and cruel form of social and political inequality of modern times. Esse grande líder, Nelson Mandela, teve seus olhos postos no futuro de seu país, de seu povo e de toda a África. This great leader had his eyes focused on the future of his country, of his people, and of all Africa. Inspirou a luta no Brasil e na América do Sul. He also was a source of inspiration for similar struggles in Brazil and throughout South America. Madiba, como carinhosamente vocês o chamaram, constitui exemplo e referência para todos nós. Madiba, as you affectionately called him, stands as an example and a key reference for all of us. Pela estoica paciência com que suportou o cárcere e o sofrimento. For the stoic, firm, patient in enduring prison and suffering. Pela lúcida firmeza e determinação que revelou em seu combate vitorioso. For the enlightened strength and determination that he showed in his fight. Pelo profundo compromisso com a justiça e com a paz. For his deep commitment to justice and peace. Sobretudo por sua superioridade moral e ética. Above all, for his moral and ethical superiority. Ele soube fazer da busca da verdade e do perdão os pilares da reconciliação nacional e da construção da nova África do Sul. He was able to turn the quest for truth and forgiveness into the pillars of national reconciliation and the building of a new South Africa. Devemos
reverenciar esta manifestação suprema de grandeza e de humanismo representada por Nelson Mandela. We must pay homage to this unmatched expression of greatness and humanism, as was the case of Nelson Mandela. Sua luta transcendeu suas fronteiras nacionais e inspirou homens e mulheres, jovens e adultos, a lutarem por sua independência e pela justiça social. His fight weighed beyond, way beyond his national border, and inspired men and women, young people and adults, to fight for independence and social justice. Deixou lições, não só para seu querido continente africano, mas para todos aqueles que buscam a liberdade, a justiça e a paz no mundo. He left many lessons, not only for his beloved African continent, but also for all who seek freedom, social justice, and world peace. Da mesma forma que os sul-africanos choram com seus cantos, Madiba, Nelson Mandela, nós, nação brasileira, que trazemos com orgulho o sangue africano em nossas veias, choramos e celebramos o exemplo desse grande líder que faz parte do panteão da humanidade. Like the South Africans who mourn Madiba, Nelson Mandela with their chants, we, the Brazilian nation, proudly carry African blood in our veins, and we too mourn and celebrate the example of this great leader who belongs to the pantheon of humankind. O governo e o povo brasileiros se inclinam diante da memória de Nelson Mandela. The Brazilian government and people bow down before the memory of Nelson Mandela. Transmito à senhora Graça Machel, aos seus familiares, ao presidente Zuma e a todos os sul-americanos, sul-africanos, nosso profundo sentimento de dor e de pesar. I would like to convey to Ms. Graça Machel and family members, to President Zuma and to all South Africans, our deepest feelings of pain and sorrow. Viva Mandela para sempre. Long live Mandela forever.